E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Schermund, aqui é o curso de guitarra online. E hoje, conforme eu prometi já algumas vezes que eu ia mostrar alguma das minhas músicas autorais, vou mostrar uma que é de minha autoria. A letra eu extraí do Salmo 6, e isso daí eu fiz há mais de 10 anos atrás. Eu nem lembro que ano que eu fiz essa música, mas ela é bem velha. Já faz bem, bastante tempo. Eu lembro que eu gravei ela quando eu mudei para Araras, então isso foi em 2002, quando eu gravei, mas eu já tinha essa música antes. Então ela não é novinha. E essa música, eu acredito que esse salmo foi feito num momento de angústia do salmista, né? E ele pedindo ajuda, uma oração de pedido de ajuda e falando que não aguenta mais e precisa de ajuda. Ele tá mandando um assim, tipo, Deus, por favor, me ajuda, né? Então, e é um salmo que acho que ajuda muita gente, né? A se reerguer e a pedir ajuda de Deus, enfim. Então foi isso que me motivou a criar essa música. E ela tem alguns acordes que a gente acaba não acostumando muito a usar, né? Mas usa, mas não tanto, não, é, dessa forma como eu coloquei aqui. Ela começa com Fá com baixo, com Fá com nona adicionada, depois um Dó com baixo no Mi, depois um Sol com nona adicionada, e aí eu faço um riffzinho aqui embaixo. Aí depois tem um Si bemol e um Dó. E esse Sol normalzão, né? Aí eu coloco uma quarta aqui, ou um 11, como queira chamar. E faço isso aqui. Aí depois vai ter uma jogadinha aqui, ó. Que é o Sol com nona adicionada. E mais o Ré com sétima com baixo e Fá sustenido. Então as disposições desses acordes é que são diferentes. Então eu lembro que eu nem sabia Cagédia na época. Eu não sabia. Enfim, inversão de tétrade, inversão de tríade, eu era bem bem ruinzinho naquela época. Só que, como é que eu descobri as notas? Pensando, como é que eu descobri os acordes? Pensando nas notas. Então já começou dali de trás. Olha, isso daí tem mais de 10 anos, gente. Muito mais de 10 anos, né? Então eu lembro que quando eu comecei foi juntando as coisinhas e aí quando eu vi saiu, né? Então por isso que é importante enxergar a nota. Porque eu pensava nas notas das escalas correspondentes, enfim, é um pensamento que eu ensino no curso de guitarra online. Então a música é o seguinte, é isso aqui, ó. É, por favor, se inscreve no canal, tá legal? Obrigado. Então vamos lá. Salva-me por tua misericórdia.
Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues o teu furor. Tem compaixão de mim, Senhor, porque sou fraco. Salva-me, Senhor, porque meus ossos estão perturbados. Então é isso aí, gente. Essa é uma música minha. Enfim, esse finalzinho aqui eu improvisei agora, né? Criei uma harmonia. Mas é isso aí. Espero que tenham gostado da música. Se inscreve no canal e também conhece o curso de guitarra online, onde eu ensino como pensar dessa forma, como descobrir notas, enfim. E é isso aí, um abraço, até o próximo vídeo.